E aí galera, mais um skin bacana aí do Goku. Agora eu vou mostrar ele como Super Saiyajin nível 1. Bem bacana aí, como vocês podem ver, Super Saiyajin, a roupa dele toda rasgada devido à batalha contra Freeza. A roupa dele fica assim, ele usa um uniforme azul aí, meio alaranjado também. Tá bem, bem feitinho aí o cabelo dele, de nível 1. Bem bacana. Tá mais puxado pro desenho. Tá bacana ele. Bem bacana. Bem bacana. Baixar aí no blog.